Unboxing! É Xbox! Galera, chegou mais uma caixa aqui, não para de chegar a caixa nesse canalzinho tchutchuco de My God. E essa caixa aqui é de ninguém menos que a Santo Ângelo, essa marca linda e maravilhosa que nós amamos e que faz os cabos que eu uso para tocar, que aliás, os cabos do estúdio tudo, tá galera? Agora é tudo Santo Ângelo. Vamos ver o que chegou aqui? Eu já recebi o AF1, tá? Agora eu tô recebendo o AF8, que é o amplificador de fone da SAS, tá? Que é a Santo Ângelo System, tá? Eu assisto sempre o Bruno fazendo lá, sextou com S de SAS. Santo Ângelo System. Amplificador de fone, AF8. Aí, o Jonas Cray, o Flaviano Brasileiro, o João Gabriel aí, ó, chegou. Falei pra vocês que ia chegar, ó. Coisa mais de linda, Zezuzi. Coisas de mais de linda, Zezuzi. Ó, o amplificador de fone da Santo Ângelo, que já vai pro rack do meu estúdio, porque eu vou testar aqui no estúdio, vou testar ao vivo. Outra coisa, aqueles menores que vieram junto com os Inis, já testamos, a banda toda teve tempo de testar. O vídeo já foi gravado, só falta editar, tá bom, galera? Se já tiver editado algum, já vai até programar para sair no ar aí. E logo, logo tem um desse aqui também. Vou revisar, testar tudo, fazer um review completão para vocês. Por quê? Porque nós que trabalhamos com som ao vivo, com show, com igreja, a gente precisa do in-ear. Hoje ficou indispensável o in-ear. A Santo desenvolveu bons in-ears. Eu me apaixonei pelo Devon 10, tá? Tô usando direto. Aquele amplificadorzinho dela tá matando a pau, porque você tem ali, né, o seu personal amplificador de fone, porque às vezes o fone fica baixo. E agora eu tô fechando o ciclo com esse carinha aqui, que é para você tirar da mesa de som, né? Ou do sistema que você tem lá na sua banda, na sua igreja, jogar para aqui, distribuir para cada um, e é independente, tá galera? Ó, é independente, isso aqui é coisa top. Como é que você sabe disso aí? Você acabou de receber. Mas eu vi lá na feira do YouTube, eu vi lá na outra feira, na Conecta Mais Música. E é óbvio que quando eu vi esse amplificador lá, eu falei com a galera, Santo Ângelo, quero testar um, tá? Pra saber se vai atender a galera da igreja que me segue, né? Que a maioria de vocês da igreja que me segue. E também a galera de bandas, pra gente ter uma opção em conta aí de um bom amplificador de fone, que seja estéreo, que não tenha ruído, porque ruído e amplificador de fone virou um negócio insuportável, né, cara? Agora é que todo mundo toca de in-ear. Aqui, como não pode faltar, o Manuel. Cabo de força já no padrão brasileiro. Vantagem de ter empresas brasileiras trabalhando com a gente, né? Bom, pessoal, então é isso aí. O unboxing de hoje foi extremamente pequeno, mas extremamente relevante. Um monte de vocês me pediram para poder revisar esse equipamento. Por quê? Porque a galera já está comprando, já virou o queridinho da galera. Eu só posso falar alguma coisa quando testar. E mesmo sendo endosso da marca, quero muito testar esse cara para passar para vocês o quê? A real de qual é desse equipamento. Se pai for bacana mesmo, eu vou comprar um para mim. Porque eu estou precisando no meu estúdio de um novo amplificador de fone. Ei, do seu amplificador queimou! Não, mas tá dando muito ruído, cara. Na live da Bruna me incomodou demais aquele ruidinho. Coisa dos amplificadores de fone antigo, né? Agora a gente não tem mais esse problema. Me parece que esse é um dos que não tem esse problema. Então vamos testar e descobrir, tá bom? Vejo vocês em um próximo vídeo aqui do canal. Fique com Deus. Boa música!